Olá telespectadores, como vão vocês? Tudo bem? Bom, voltamos aqui hoje em mais uma quarta-feira e mais um vídeo de notícias. Bom, a notícia de hoje é bem triste, infelizmente. O que tem acontecido recentemente é que um novo ciclone chamado de Harold vem causando muita destruição em alguns países do Oceano Pacífico. Ele é uma tempestade extremamente severa e já é considerada a mais forte de 2020. Nessa quarta-feira, ou seja, hoje, o ciclone atingiu Fiji que é um país composto por várias ilhas no Pacífico. Até agora não houve nenhum registro de mortes no arquipélago, mas como vocês veem aí pelas imagens, várias casas foram danificadas e as autoridades também reportaram vários feridos. Diversas ruas ficaram alagadas na ilha principal do país, chamada de Viti Luvu, que também abriga a capital de Fiji. E além disso, equipes de emergência mais cedo estavam tentando restabelecer contato com uma ilha mais ao sul, porque as comunicações também foram severamente afetadas. O Escritório Nacional de Acompanhamento de Desastres, o NDMO, Afirmou que espera que uma possível segunda onda dessa tempestade seja bem violenta e instruiu os moradores da costa sul do país a evacuarem suas casas e procurarem lugares mais altos e seguros. O Ciclone Harold, no momento, está sendo classificado como de categoria 5, o que significa que ele é forte pra caraca. Só para você ter uma ideia, os ventos mais fortes registrados chegaram até 270 km por hora e ele também é o primeiro ciclone do Pacífico a receber essa classificação desde o ciclone Gita de 2018. E mesmo não sendo tão severo assim em Fiji, o Harold já tinha passado por algumas nações alguns dias atrás e até hoje já são ao mínimo 27 fatalidades confirmadas. Tudo começou exatamente uma semana atrás, quando uma baixa tropical foi formada perto das ilhas Solomon e ao oeste da Papua New Guinea. Nesse ponto, o ciclone não era tão grave, na verdade, ele nem era considerado ciclone. Mas ele foi avançando em direção ao mar, foi ganhando força e aí acabou causando muita destruição nas ilhas que encontrou, principalmente em Vanuatu. Que é uma pequena ilha também, ali a um pouco mais de mil quilômetros de distância de Fiji, e foi ali justamente que ele causou a maior destruição. Depois que ele saiu do país, perdeu um pouco de força, mas continuou avançando mesmo assim. E hoje, nessa quarta-feira, ele acabou conseguindo chegar em Fiji. Felizmente, os meteorologistas preveem que o ciclone deve se acalmar nos próximos dias, mas ainda existe a expectativa de que ele vá abalar um pouco o sul da ilha de Tonga, que também está na linha. É do, da direção que o ciclone está andando. Isso deve acontecer amanhã, dia 9, ou no máximo até sexta-feira. E depois disso, felizmente, o ciclone deve perder força e também não vai ter muitas ilhas na, na direção que ele está andando no meio do mar. Se sair alguma informação nova e interessante sobre o Ciclone Harold, a gente volta a falar sobre ele na próxima edição do Visão de uma Pessoa Não Inteligente, que vai sair na próxima sexta, ou então colocamos aí algum update no Twitter. Inclusive está é algo que eu preciso falar com vocês. É, a gente mudou os nossos links e agora o nosso perfil no Twitter não é mais VPNI1, é VPN vídeos. É, ficou um pouco mais longo, mas acho que também ficou um pouco mais fácil. É de lembrar, não fica aquele um aleatório lá no meio do nada. Então, se você quiser seguir a gente, o link atualizado está aqui na descrição do vídeo. É só clicar lá. A gente também tem um link bem mais curto que redireciona aqui para o nosso canal no YouTube e também está lá. É o primeiro tweet. Então, é, confiram lá para vocês poderem ver. E se quiserem compartilhar também o nosso conteúdo. É, fica bem mais fácil também. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, galera. Voltamos com muito mais em breve. Mas por hoje é só. Então é isso. Nos vemos na próxima. Tchau, tchau.